Uma caminhonete foi encontrada abandonada próximo ao Igapó hoje de manhã. O veículo não tinha queixa de furto ou roubo. O acesso à rua Minneapolis pela Avenida Maringá, próximo ao Lago Igapó, ficou interditado pela Companhia de Trânsito da Polícia Militar. A L200 Triton, com placas de São Paulo, capital, foi encontrada com características de abandono. A caminhonete estava trancada. O Paulo André trabalha ao lado onde a caminhonete foi abandonada e achou a situação, no mínimo, estranha. Em torno das 7h30 já estava aí, já, parada aí, desse mesmo jeito aí. Situação, no mínimo, estranha. É, parece que furtaram e abandonaram, mas acho que não é nada não, é só tá parado mesmo aí, abandonaram aí. Inclusive, antes de você chegar, já tinham outros funcionários aqui nos Correios e também chegaram, já tinham visto a situação antes de você. Sim, a menina chega 15 para 7, aí já estava parada a caminhonete aí já. Estranho. Quer dizer, a polícia falou que não tem indicativo de furto, de roubo. Alguém deve ter acontecido alguma coisa aí, alguém meio ruim. Só abandonou. Só abandonou durante a madrugada e deixou aí. Os policiais militares verificaram que o veículo não tinha nenhum alerta de furto ou roubo. Por isso, o guincho foi acionado e a caminhonete será levada para o pátio da CMTU.